Estamos de volta com muito mais ao vivo, direto de Caraguatatuba, 30 graus na praia, a Orquestra Sinfônica de Caraguatatuba, junto com a gente aqui. Quem está juntinho comigo também desceu a serra, ela, a nossa Érica. Oi, bom dia, tudo bem, Érica? Ótimo, e você, Abel? Bom, hoje você veio aqui dar essas dicas pra gente e que produto que a gente tem aqui hoje? Fala pra mim, vou virar aqui, já atrapalhei todo mundo lá no switch. Tá certo. A Raiz Latina tá com lançamento pras loiras, afinal o Brasil é cheia de loiras, né? Uh-huh. Essa linha, ela chama Extreme Blonde Care. Uh-huh. Ela é justamente pra deixar os loiros mais bonitos, conservar a cor bonita. Ela é livre de parabenos, que é um conservante que o Brasil tá eliminando, e também ela reforça com algas marinhas e silicones especiais para as loiras cada dia ficar mais linda. A Raiz Latina sempre com tudo de bom e melhor para todos. Bacana. Bom, na semana passada aqui no programa, na semana retrasada, aliás, a Érica veio até aqui e ela deu uma dica muito bacana para quem estava em casa e sobre essa questão do cabelo descolorir ou perder a cor ou ficar amarelado ou esverdeado na piscina. Dá pra gente relembrar esse assunto, Érica? Sem dúvida, explicar com mais detalhes. Na verdade, as piscinas antigas, elas têm um encanamento que tem residual de cobre. Uhum. Esse residual faz como se fosse um limo, em que se chama vinagre. Esse vinagre, junto com a água, cola no cabelo. As piscinas atuais, elas são limpas com um produto para tirar algas, um algicida, né? E esse algicida, ele é azul. O amarelo do cabelo, os dois se unem e vira verde. Tá certo. Obrigado por você ter vindo. Tudo um beijo bom. Grande. Bom, eu vou lá pra cozinha, mas antes, pra dar tempo de eu chegar até ali, porque já tá pronto o prato, gente. Hoje a gente deu um foco mais aqui na nossa orquestra que veio participar, então papel e caneta na mão, vamos relembrar a receita de hoje. Rodou. Marinar as lulas no limão e alho. Em uma frigideira, deixar suar o azeite, a cebola, o alho e pimenta dedo de moça. Põe os camarões e deixe até ficarem rosas. Coloque o palmito, os tomates, o molho de tomate e 50 ml de vinho. Deixe reduzir. Verifique os temperos, ponha coentro e desligue. Para o molho, use a mesma frigideira. Ponha o azeite, o alho, a cebola, 50 ml de vinho branco e junte o molho de tomate fresco. Deixe apurar. Espere o camarão esfriar e recheie as lulas, fechando com um palito de dente. Regue as lulas com molho e leve no forno a 180 graus por 15 minutos. Sirva com arroz branco e bom apetite! Facinho essa receita de hoje. A Luciete ficou ouvindo música. Você já tinha cozinhado com música tão boa assim, Luciete? Todo dia cozinhar assim seria um prazer. Um barulho do mar também. É, bacana. Bom, gente, isso é Caraguatatuba. Bom, Luciete, tá pronto o prato de hoje. Quanto tempo de forno pra quem tá em casa e não conseguiu pegar esse detalhe? 10 minutos, porque senão ela incha e ela estoura. Ah, então, entendi. De 8 a 10 minutos no máximo. E ela fica super saborosa. Vamos, posso experimentar? Lógico, por gente, favor. Agora é a hora da verdade. Enquanto eu vou experimentando, Luciete, pra quem tá em casa e quer experimentar esse prato, como é que chega lá no seu restaurante? O Velho Contrabandista fica ali na rodovia Caraguá-Ubatuba, no bairro do Capricórnio. Na pista mesmo. Uhum. A avenida se chama Suzuki Yoshimoto. É o comércio do Capricórnio, não tem como errar na entrada do condomínio. É um bistrozinho bem gostoso. E o interessante desse prato é que a gente não tinha ele no cardápio. E um grupo de amigos do interior, que sempre vem ao Velho, pediu pra gente fazer, que tava chegando em Caraguá. E eu resolvi fazer uma lula recheada e deu super certo. Luciete, por que ela ficou assim tão macia? Explica pra mim, tem alguma preparação antes? Porque o polvo tem que colocar na água quente, colocar na água gelada, pra ele não ficar borrachudo. Tem uma dica pra lula ficar assim tão macia? Deixa ela marinando no limão com sal por uns 5 minutos antes de rechear. Legal. Essa é a dica. Eu vou lá no restaurante dela comer. Obrigado. Eu por você agradeço. Ter vindo aqui no programa. Foi incrível, adorei. Muito obrigado você. E vá mesmo lá no restaurante, vou te esperar. Eu vou. Bom, o nosso maestro tá aqui. Agora eu vou te cumprimentar direito. Bartolomeu, obrigado. Obrigado. Gente, eu tô tão feliz. Acompanhei o show do Guilherme Arantes do início ao fim. E foi aí que surgiu a ideia de você estarem aqui hoje. Como é que é para você ser maestro e poder executar a sua função num país que a música popular brasileira às vezes não recebe tanto investimento? Então, para nós foi uma grande satisfação, né? O Guilherme é uma pessoa super simples, super
empolgada com as coisas, fez um show muito bacana, a orquestra adorou, foi uma experiência muito, muito bacana. Legal. Bacana. Dá pra gente fazer uma música inteira pra gente encerrar o programa? Que música a gente vai fazer? Vamos sim, nós vamos fazer o Cheia de Charme, um dos maiores sucessos aí do Guilherme Arantes. Foi aí que a gente começou o programa. Foi que a gente abriu, então, exatamente. A gente vai vamos encerrar o programa, com chave de ouro, Cheia de Charme. Tá certo. Então o maestro vai se posicionar aqui, eu quero agradecer a sua audiência, a sua paciência com a gente. Programa ao vivo aqui da praia, semana que vem tem mais, às 10 para 7 da noite tem a Jeanne Oliveira trazendo os destaques do Band Cidade Segunda Edição. Eu vou ficando por aqui e você continua acompanhando a programação da TV Band Vale. Até a semana que vem, às 11h30 da manhã, continue participando do nosso programa pelas redes sociais. Com vocês, a Orquestra de Caraguatatuba. Gente, muito obrigado.